Agora a gente vai falar sobre um outro problema que vive, né, a cidade, a insegurança. Olha que situação, um homem que chegou, né, em um carro, ele estacionou e ficou parado, esperando uma vítima. O caso aconteceu em Campinas de Brotas, aqui em Salvador. Nas imagens, é possível ver que ele fica olhando, né, alguma coisa ali no celular, já tentando disfarçar. Passa uma mulher e ele aí vai e aborda. Instantes depois, ele puxa a bolsa de uma outra mulher, né? Ele entra no carro, então, e vai embora. Impressionante, né? Essa imagem, olha só a ação desse criminoso. Puxa ali na cara dura mesmo a bolsa da mulher. Ela até cai no chão, né? Fica desesperada, cai no chão. E aí ele vai embora. Ele fica ali, ó, só disfarçando. Tá ali de costa, disfarçando. Espera ela passar e vai, ó. Puxa a bolsa com toda a força, a mulher cai no chão, ele vai e entra dentro do carro e segue vida normal, né? Inclusive, essas imagens até ajudam, né? Se você identificou esse homem, esse carro aí, circulando aí por perto da sua casa ou do seu bairro, liga para o Disque Denúncia, denuncia essa situação para a polícia 181, denuncia essa situação para a polícia porque é importante, né? O 190, é importante a gente denunciar.